mais amigos ao meu lado, ele, o nome, a pessoa, a personalidade ali da Câmara Municipal, meu amigo Gealson, a quem eu tive a grata satisfação de poder trabalhar com ele, um ser humano incrível, uma pessoa que está sempre disposta a ajudar, de dar oportunidade, trata todo mundo bem e não tenho dúvida que ele vai para o céu, porque agora eu faço uso da frase do Chico Anísio: quem não gosta do Gealson é porque não presta, porque é uma pessoa maravilhosa e que hoje, com muita dignidade, com muita decência, recebe esse reconhecimento. E quero aqui publicamente lhe agradecer. Todo mundo sabe que eu sou linguarudo, meio destemperado, mas essa criatura nunca faltou com respeito, com a paciência, com a parcimônia de atender e tentar ajudar todo mundo. Meu querido, diante desse reconhecimento, que eu tenho certeza que quem está assistindo essa matéria concorda com o que eu estou falando, você é um ser humano incrível, um ser humano capaz de se doar, se sacrifica para ajudar, para que tudo dê certo para todo mundo, e trata todo mundo por igual, do presidente da Câmara, aquela pessoa que exerce a função mais nobre dentro daquele parlamento. E diante dessa exposição minha, da sua pessoa, o que representa esse prêmio para você hoje, querido? Boa noite a todos. Marquinhos, são quase 21 anos de serviço público, né? E eu estava até... Será que a gente vai falar alguma coisa? Se não, mas é como eu estava pensando. A gente tem que sempre pedir a Deus força, sabedoria e resiliência. E eu só posso agradecer primeiramente a Deus e agradecer aos votantes, né, que votaram em mim. Agradeço de coração. Isso aqui eu acho que representa um trabalho, e como você falou, a questão de atender a todos de igual, do maior para o menor, não tenho qualquer distinção. E eu quero também, mesmo que simbolicamente, oferecer isso que eu recebi, né, esta homenagem a todos os funcionários da Câmara Municipal que estão ali comigo todos os dias, porque se o meu trabalho é bem feito, eu também devo em parte a eles. Então, homenageando aqui a todos os funcionários da Câmara Municipal essa minha mesma homenagem, tá? Isso aqui eu acho que são, como ele fala, são 21 anos, quase 21 anos de serviço público. Dia 13 de janeiro do ano que vem são 21 anos. Então eu acho que representa um pouco que deu certo, ou vem dando. Bem, gente, deixa eu só explicar algo aqui para vocês entenderem. Todo mundo conhece o Flávio, quero mandar um abraço aqui, o Flávio, guarda municipal, ali da Secretaria de Ação Social. Todo mundo tem um carinho, uma estima, um respeito enorme pelo Flávio. Não é exagero o que eu vou dizer agora. A qualidade do profissional, do servidor público, da decência, do bom trato, tá aqui. Se botar os dois na balança, o peso é igual. Não é exagero. Talvez para você que está me acompanhando, quem é Gealson? É um ser humano semelhante, parecido, porque a forma que tinha jogaram fora, só existe ele. Mas é muito parecido com o Flávio, onde todo mundo tem um carinho. Aqui está uma pessoa. Eu quero publicamente dizer para você que você merece por demais. Você sabe que eu tenho uma personalidade no sentido de dizer que quando merece, merece. Você é muito digno desse reconhecimento. Deus lhe abençoe, Deus lhe dê muita saúde. Continue sendo esse ser humano maravilhoso que você é. E eu não tenho dúvida que você vai para o céu. Ah, e só para terminar, para mim é uma surpresa, porque eu não sabia, né? Porque eu acho que o Eusébio tem tantos quantos prestimosos funcionários para receber essa mesma homenagem. Então, eu fui agraciado, graças a Deus, é porque eu tive essa oportunidade. Mas isso aqui vale, repito, para todos os meus correligionários da Câmara Municipal, porque se meu trabalho é bem feito, também devo a eles. Então, isso aqui eu homenageio na pessoa da Nara, que não está aqui, que é minha amiga desde 14, que está lá comigo todos os dias. Mas usando aqui a Nara, eu homenageio a todos lá da Câmara. E muito obrigado a todos. Bem, eu quero encerrar dizendo a frase que eu disse de início, que Chico Anísio falou: quem não gosta do Gealson é porque com certeza não presta. Quem marca o nosso tempo, faz história e a notícia passa por aqui.